Olá pessoal, demorei, mas voltei. Muita correria aqui e vim trazer mais uma mega dica para vocês. É... Quem que não se inscreveu ainda, já se inscreva aí para mais dicas. Eu sempre estou postando aqui, às vezes eu demoro um pouquinho, mas aqui estou eu novamente, sempre estarei por aqui. Essa telinha aí eu, eu fiz aquele reaproveitamento de, de paleta. Sabe quando sobra um pouquinho de tinta na sua paleta? Você dilui um pouquinho no solvente e faz uma base aí. Embora tinha, essa tela estava arriscada, uma outra coisa. Fiz um esboço aí, umas folhinhas. Vamos fazer umas rosinhas des meio desconstruídas. A Miriam enrola a língua de vez em quando, você já estão tá acostumados com né? Fiz aí no fundo a misturinha de sépia, não é carmim mais verde VC para fazer o miolinho aí do nosso <laughs> é um pezinho de florzinha, tá? Não olha muito para minha cara, não, como sempre meio descabelada aí, gente, tá frio aqui. E aí, ó, eu coloquei o verde vessier carmim na parte mais escura e dei mais umas pinceladas aleatórias aí para indicar folhas, tá? Para deixar a menção de folhas aí, peguei esse pincel aí largo de cerdas é, secas, né, duras, de pelo de porco, né, gente, para fazer, porque eu quero deixar ele bem moderno, essa telinha aí, é, depois vocês vão escrever para mim o que, que vocês vão enxergar nessa tela aí, porque cada um que vê, é, vê um tipo de coisa, né, é interessante, muito interessante. Eu coloquei aí no fundo o estilo de green com amarelo indiano, é, cor de carne claro ou amarelo pele nessa parte mais clara, e em cima eu quis botar um pouquinho de azul para dar uma quebrada, né? Dar um contraste nesse fundo aí que eu estou fazendo aí, meio amadeirado. Vamos fazer, terminar, tampar isso aqui, né? Tem que tampar esse negócio aqui. O estilo de green, ele é meio transparente, então eu tenho que ir colocando outras tintas, pincelzinho sujo, pincelzinho sujo, pincelzão. Esse pincel é largo. E o tamanho é de acordo com o tamanho do seu trabalho, tá? Ou de acordo com o que você quer. Peguei, já mudei de pincel, peguei um pincel macio. Eu gosto muito dos pincéis da Condor, tá? Da Keramik também são muito bons, mas eles são mais delicados. Estou é... usando aí a Lisarim. O vermelho francês, que é maravilhoso. Tem uma marca que eu gosto muito, que é a da Cor Fix, tá? Não tô ganhando nada com isso, não, tá, gente? É só uma marca do. O vermelho é muito lindo, tá? esse esse fundo aí amarelinho falei cor de carne claro mas esse daí é de uma marca pode ser o amarelo pele pode ser o branco misturado com indiano tá basta fazer essas manchas aí tá vamos fazer uns botõezinhos aqui vermelho é, chinês o francês também tá valendo está valendo uma dica aqui para vocês o vermelho se você quer deixar vermelho então vocês não cor faça os cortes com branco o branco deixa rosa né e aí tá que que tá que que tá mostrando aí as, é, qual que é a é, a técnica o contraste técnica já já sabe que é que é o um impressionismo tá uma coisa bem é, despojada Bem solta, uma delícia, né, a gente? Fala a verdade. Fala para mim qual que estilo que vocês querem que eu coloque aqui. Aí a tia Miriam vai lá e vai gravar, tá? Me deem sugestões aí, deem sugestões aí. Eu já eu faço para vocês, tá? Esse, essas são umas rosinhas silvestres, uma rosinha, umas rosinhas mais desmanchadas. Ai meu Deus do céu! Quando é que eu vou parar de enrolar a língua aqui, gente? Eu não vou editar não, porque senão dá muita edição. Agora eu estou colocando o alaranjado de cromo e também serve que é de uma marca e de outra marca pode ser o vermelho alaranjado. Fica é maravilhoso, tá? Para dar luz é aquela técnica que eu falei para vocês. Não coloquem branco. A não ser que vocês queiram é, é, clarear bem um, um toque aqui, outro ali. Só que um pouquinho, bem pouquinho. Misturado com laranja. para não tirar o vermelho. Certo? Então, falei pra mim o que vocês já estão enxergando aí, gente. Mais luz. Vou iluminar bastante aqui. E quem não se inscreveu ainda? Vai ser danado, vai lá se inscreva no meu canal, tá? E agora vai ser uma leva de telinhas assim, mas descontraída, desconstruídas. Eu acho muito lindo, muito gostosão, né, gente? Fala a verdade, olhar. Não é não estou dizendo que eu não gosto de outras outras técnicas. Pintar, pintar, tem dia que você Acorda com vontade de fazer o acadêmico, o acadêmico todos. É, o acadêmico, o abstrato, é, o, o realismo, né? Mas eu gosto muito do impressionismo. Vamos escurecer um pouquinho entre as rosinhas aqui, tá? Que esse, esse escurinho que eu tô colocando aí é a misturinha do verde Vessi com o carmim, ou alizarinho se você preferir, Tá? Bem, os toques assim bem soltinhos. Beleza? Acho que eu quero diminuir esse buquezinho. Eu fiz aqui um pezinho, tá? Pode ser o sepe também, tá? Se vocês preferirem, tá? Eu misturei o verde, vê se um pouquinho pra clarear, com um pouquinho de de verde inglês claro. E esse verde aí que eu já tinha, que eu gosto muito é o terra verde. Se você já tem ele pronto, tá lá. Use, né? Se você não tem, Quebra um pouquinho o verde VC com um pouquinho do, do siena natural ou ocre, tá? para dar uma queimadinha no verde. Verde! Mais um toque aqui com a espátula, tá vendo? Primeiro eu fiz é, com os pincéis, né? E continuo dando uns toques com o pincel, a, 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 a pincelada que eu quero mais suave. Aqui eu vou fazer um, vou complementar um... um um fundinho aqui porque eu quero que sobressaia esse galinho aqui tá ó tá vendo cuidado para não desmanchar o que você já fez e deixa o pincel bem cheinho de tinta eu chamo de vangogar a gente tucha tinta no pincel porque mesmo porque essa tinta é, são as tintas a óleo e quando ela tá molha, quando ela está molhada se a gente ficar pincelando em cima ele não vai ficar a cor que a gente quer mas eu quero que fique um pouco Clarinho, bem branquinho e tá, tal. Tá vendo? Tá vendo como já, já suja essa pincelada? Já suja da cor que tá ali. Mas eu quero somente clarear e diminuir um pouquinho esse buquê aí. Não é buquê, né? É um pezinho aí que eu fiz um, uns risquinhos aí embaixo pra apoiar. Não coloque o pincel na boca, tá? Que nem a professora já colocou. Vou colocar um estoque de verde inglês aqui para dar uma iluminada. Nas folhinhas, tá? Intenção, intenção de folhinhas. Você já deu um like, já deu um like aí nesse canal? Dê um like que você vai incentivar a professora a postar mais coisinhas aí, dê sugestões, tá? Fala aí se você gostou. Manda para as pessoas, nos grupos, para quem vocês sabem que gosta de arte, né? E porque esse canal aqui tá ficando cada vez melhor, gente. Eu, eu, ah, eu faço esses, esses vídeos aí, é, bem dinâmicos, porque o intuito é uma coisa prática, né? Com ensinamentos aí. É ou não é? E aqui no, nesse canal, como é novo, então, eu não posso é, fazer vídeos muito longos, tá? Senão divide aí nossos vídeos, nossa aulinha. O que vocês estão achando? O que vocês estão achando? Agora eu vou fazer uns risquinhos aqui para. os galinhos. E vou fazer uma sombra aqui, como se fosse um chão, tá? E nada mais bonitinho que esses matinhos aí, para dar uma alegrada, uma preenchida nesse, nesse suposto chão. Aí a Miriam fica retocando, né? Mas fica lindo, né? A gente fala a verdade. Quem que gosta do impressionismo? Tá? Vocês viram que é umas rosinhas bem desconstruída? Vou fazer umas, umas telinhas aqui. Nesse sentido, o que, que vocês acham? Agora, ó. Eu tenho que dar uma equilibrada no outro lado do quadro, do lado direito aqui, tá? Eu vou... Vou manchar mais um pouquinho. <laughs> Minha garganta tá meio coisada, né, gente? Fala coisada porque você não acha a palavra. Tá vendo? Eu vou dar uma equilibrada ali. Dá um toques de vermelhinho aqui, né? Porque eu não sou boba nem nada, tá? Pode ter caído umas petalazinhas ou pode ter sido umas florzinhas ali no chão também, tá? Vou dar uma iluminada aqui. para parecer o quê, gente? Não parece uma madeira? Dá uma puxadinha aí, porque eu quero aqui, bem moderno, com a espátula. Beleza? Aí, fala pra mim o que você tá enxergando aí. O que você tá vendo aí, gente? Cada um. Engraçado, cada um vê uma, uma coisa, né? É muito legal. É, vou dar uma... mais uns galinhos aqui. E mais iluminado. Bem raspadão, sabe, gente? Porque. Eu quero um negócio bem moderno. Aqui eu vou fazer umas manchas, porque eu quero equilibrar. Né? Porque do lado esquerdo ele tá bem <coughs> ele está bem pesado, vamos dizer assim, a gente chama de peso, né? Eu tô colocando aqui é, o vermelho com um pouquinho de estilo de green. Mas eu vou colocar mais escurinho aqui, tá? E aí eu coloco a tinta com a espátula e dou uma raspadona que eu gosto muito dessa desse como que fala, desse resultado aqui que fica, ó, vermelhinho. Por quê? que eu falei mesmo? Para dar uma equilibrada ali no nosso no nosso buquê, no nosso pezinho de, de flores, né? Mais um pouquinho aqui, gente, sugestiona aí pra tia aí, a tia tava meio sem, sem ideia para fazer aqui, hein, gente. E vem novidades por aí, me aguardem. Fica ligado aí nesse canal, porque vem novidades por aí, gente. Eu vou dar uma iluminada aqui também, tá? Uma rabiscada, que eu adoro, amo Uma manchadinha aqui também para dar um equilíbrio. Já que eu coloquei vermelho de um lado, do outro lado eu coloco um pouquinho da cor do lado direito, tá bom, gente? Esse vermelho com verde que que o que, que é da nossa é, do nosso círculo cromático são as complementares é, monocromática ou qualquer é as outras é o contraste é o contrário né mais uma iluminada aqui nas rosinhas Tá? Responde aí, que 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 é lá no nosso círculo cromático, gente? Eu tenho umas dicas aí, tá? Eu dei uma puladinha aqui, gente, vocês me pedem vídeos mais devagar, mas eu tenho que adiantar um pouquinho, tá? Por aquele motivo, senão se é, ficar muito longo, como esse canal é novo, né, eles... É... Eles têm que diminuir um pouquinho, tá bom? Mais a bisqueira aqui. Um pouquinho de tintinha aqui, que eu adoro, né, gente? E depois vem a assinatura. Aí, aí um pouquinho de sépia aqui, tá? Ou aquela misturinha. O que, que vocês acharam? Gostaram? Comente aí. O que, que vocês enxergam nessa tela? O que, que parece que é essa tela? O que, que parece? Fala aí para mim. É incrível. Eu demos espirradinha aí, mas não estava não gra gravando mais, tá? Um beijo para vocês e até a próxima dica. Obrigado. Fiquem com Deus.